posso mais conter em mim esse desejo de ti. Está crescendo mais. Não posso mais fingir que não vi. Há um incômodo em mim que não me deixa em paz. Não posso mais conter em mim esse desejo de ti. Está crescendo mais. Não posso mais fingir que não vi. Há um incômodo em mim que não me deixa em paz. Vem, traz pra fora tudo que há um tempo arde em mim, o amor que eu conheci. Vem, me transforma e me impulsiona a transformar o mundo a partir de mim. O teu espírito me tira do conforto e me revela a tua vontade, boa, perfeita, agradável. Me dá um novo desejo de ser teu, de viver para ti. Eu quero viver.
viver para ti, Senhor. Vá dizendo isso. Olha, coloque a mão sobre a pessoa que está do teu lado. Vá pedindo com fé agora. Senhor, vem nessa hora. Renova, Senhor, cada pessoa que está aqui. Senhor, renova os religiosos, as religiosas. Renova, Senhor, esses jovens que estão aqui, Senhor. Renova, meu Deus, aqueles que estão entristecidos, Deus. Oh, Jesus, aqueles que foram, sabe, Senhor, se sentiram abandonados, meu Deus. Em algum momento se afastaram da igreja, Senhor. Vem fazendo novo. Vem fazendo novo. Vai soltando a tua voz. Aquele que não ora em línguas vai falando o nome de Jesus. Vem renovar, Jesus. Vem renovar, Senhor. Vem renovar, Jesus. Vem renovar, Senhor. Vem dar nova vida a Deus. Vem renovar os religiosos. Vem renovar os sacerdotes. Vem renovar os cantores. Vem transformar, ó Deus. Oh, Jesus. Transforma a tua igreja, Senhor. Vem sarar a tua igreja, Jesus. Levanta a tua mão agora, vai. Teu espírito me tira, vai. O teu espírito me tira do conforto e me revela a tua vontade. Boa, perfeita, agradável. Jesus, glórias a ti, aplauda bem forte o Senhor.